florestas têm um papel fundamental para a sobrevivência dos seres vivos. Elas possuem diversas árvores, flores, frutos, animais e são responsáveis pela preservação dos solos, da qualidade da água que bebemos e do ar que respiramos. No Brasil está localizada a maior porção territorial da floresta amazônica. Ela é rica em biodiversidade e precisa ser conservada para que nossos filhos e netos também possam conhecê-la e dela desfrutar. Porém, é preciso pensar na conservação da floresta, levando em conta os povos que nela habitam e que precisam dela para sobreviver e se reproduzir. É o caso das comunidades tradicionais. Mas como conservar a floresta e, ao mesmo tempo, usar seus produtos para consumo e venda? É aí que entra o manejo florestal sustentável. Mas você sabe o que é isso? Manejo florestal é o uso dos produtos florestais para obtenção de benefícios econômicos, sociais e ambientais, respeitando a capacidade de crescimento natural da floresta. Ou seja, é a melhor forma de usar a floresta para extrair os produtos como a madeira, os óleos, os frutos, as sementes e muitos outros. E ainda assim, mantendo a floresta de pé. Para ser sustentável, o manejo florestal deve cuidar da natureza, respeitar as pessoas e gerar renda. É o que comumente chamamos de tripé da sustentabilidade. Para ser sustentável, o manejo florestal precisa ser economicamente viável, ecologicamente correto, socialmente justo. O manejo florestal evita grandes danos à floresta e causa o menor impacto ambiental possível. Manejar a floresta é permitir que ela possa continuar crescendo e produzindo ainda mais. Agora vamos ver como funciona o manejo florestal. Como exemplo, vamos usar o manejo madeireiro, com a exploração de pacto reduzido feita por comunidades. Existem alguns passos para a realização do manejo das florestas. O primeiro deles é a escolha da área a ser manejada. Após a decisão, é realizado o inventário florestal, que faz um levantamento das espécies com potencial para comercialização. É durante essa etapa que conhecemos as espécies que existem na área, assim como as dimensões das árvores, para calcular o volume de madeira disponível para o corte. Com os dados do inventário em mãos e outras informações exigidas por lei, é hora de elaborar o Plano de Manejo Florestal Sustentável e enviar ao órgão ambiental. Após a aprovação do Plano de Manejo Florestal Sustentável, ainda é preciso apresentar o Plano Operacional Anual, o POA, que contém a descrição das atividades que serão realizadas ao longo de um ano. Com o POA aprovado, o órgão ambiental emite a autorização de exploração florestal, mas o trabalho está apenas começando. A autorização é o documento que permite a comunidade a iniciar a exploração madeireira. Mas será que não está faltando alguma coisa? Para entrar na floresta e começar a fazer a exploração madeireira de impacto reduzido, a comunidade precisa aprender a gerenciar o próprio negócio. Essa não é uma tarefa tão simples. E de que forma a comunidade pode aprender a gerenciar um negócio florestal? Primeiro, a comunidade precisa estar organizada e comprometida com o trabalho comunitário. Segundo, é preciso buscar apoio para a realização de cursos e treinamentos. Terceiro, a comunidade precisa e deve ter uma entidade jurídica para comercializar a madeira, como, por exemplo, uma cooperativa. Esses passos são fundamentais para o sucesso do manejo florestal. De forma organizada, a comunidade está preparada para entrar na floresta e realizar o manejo florestal sustentável e a exploração de impacto reduzido. Mas por que exploração é chamada de impacto reduzido? Porque são atividades planejadas e executadas para causar o menor impacto ambiental na floresta, tanto ao solo quanto à vegetação, além de proteger o trabalhador de possíveis acidentes de trabalho. No manejo florestal comunitário, os próprios moradores da área assumem funções como operador de motosserra, planejador de arraste e de estradas e identificador botânico. Essas são apenas algumas das muitas funções que existem. Voltemos à operação do manejo florestal. Após a liberação da Altex, os trabalhadores já podem ir para a unidade de manejo florestal, que é a área escolhida para ser explorada por um longo período. A unidade de manejo florestal é dividida em partes menores, que chamamos de unidade de produção anual, a UPA, que é um pedaço da floresta escolhido
para ser manejado durante um ano. Vamos usar um exemplo. Aqui existem 30 UPAs, o que significa que o ciclo de corte é de 30 anos e que a UPA em laranja será explorada no primeiro ano. Em cada ano, uma UPA é manejada e quando todas elas forem exploradas, voltamos para a primeira. E sabe por que é possível voltar a explorar a primeira UPA? A floresta ficou descansando durante 29 anos e agora as árvores que eram jovens já cresceram e podem ser cortadas, abrindo espaço para que outras árvores jovens possam crescer, e assim sucessivamente. Chamamos isso de ciclo de corte. É o que fortalece a floresta, mantendo ela sempre em pé. Mas o que é preciso para entrar na floresta e realizar a exploração? É necessário produzir os mapas de localização das árvores. O mapa é entregue a uma equipe de derruba, que procura as árvores selecionadas para corte em campo. Ao localizar a árvore, o manejador avalia a queda natural do tronco e aplica as técnicas de corte direcional para reduzir os danos às outras árvores que estão ao redor e que não serão cortadas. Com todas as árvores da unidade de trabalho pré-selecionadas para corte derrubadas, inicia o planejamento de arraste, que avalia o melhor trajeto dentro da floresta para arrastar a madeira até o pátio de estocagem. O melhor trajeto é aquele sem grandes obstáculos. Ao chegar ao pátio de estocagem, a equipe faz o traçamento, isto é, a divisão do tronco em toras e a medição de cada tora para calcular o volume. As toras são identificadas com placas que permitem seu rastreamento pelo órgão ambiental e, em seguida, são embarcadas em balsas ou caminhões rumo ao destino final. A exploração florestal nessa UPA termina aqui. Porém, iniciam outras etapas do manejo florestal, que são manutenções das infraestruturas, como estradas, pátios, alojamento, medidas de proteção florestal e tratamentos florestais específicos para garantir novos ciclos de exploração, como corte de cipó. Uma floresta bem manejada tem condições de se regenerar e continuar crescendo, garantindo a conservação da biodiversidade, do solo e da água, e permitindo seu uso por um longo período de tempo, além de oferecer benefícios econômicos e sociais. A condução de um bom manejo florestal mantém a floresta em pé, garantindo a conservação da natureza e o bem-estar de todos os seres vivos.